se não tratar da permanência, são repatriados. Não tivemos tempo de pegar muitas coisas. A mãe disse que nós temos que correr muito, nós temos que rastejar muito. Era difícil, porque nós viemos de um país pobre, um país em guerra. E o Brasil nos deu muita coisa. Tá? Muita coisa porque lutamos, não muita coisa porque nos deram de graça. Não foi fácil, não é fácil, mas nós seguimos adiante. Não tínhamos casa para morar. Nós não tivemos outra alternativa. Eu vou ser sempre uma angolana com orgulho, uma africana, sempre.